Olá, tudo bem com você? Eu sou a Jennifer Dias, aqui do Asa da Mente Sensível, e hoje a gente vai conversar sobre o último episódio de Riverdale, o episódio 2 da terceira temporada. De retorno de Riverdale me deixou um pouquinho com receio da série ter se perdido e dela nunca mais se encontrar, sabe? Eu achei o primeiro episódio completamente desconexo e eu achei que eles jogaram coisas demais de uma vez. Era muita informação ao mesmo tempo pra gente digerir. Erro que eles conseguiram consertar nesse segundo episódio, pelo menos na minha opinião. Bom, e se você gosta de Riverdale e tá feliz que a série voltou, já clica no gostei pra eu saber. E não se esquece de compartilhar esse vídeo com todos os seus amigos que são Riverdalians e pedir pra eles virem aqui comentar o que eles acharam do episódio, porque eu amo saber a opinião de vocês. O episódio se inicia com o nosso querido, ou não tão querido, Archie, vivendo seus primeiros dias lá na prisãozinha juvenil. Ele vai começar a entender um pouco mais sobre como funciona a prisão, o que ele pode, o que ele não pode fazer, e ele percebe que ter feito aquela tatuagem duas serpentes, infelizmente, não o ajuda em nada. Isso porque, quando ele tá lá preso, ele dá de cara com o Joaquim. Vocês lembram dele? Pois é, o Joaquim acaba sendo preso depois daqueles rolos lá da morte do Jason, da primeira temporada, vocês lembram? Pois é. O Art acaba encontrando ele na prisão. E quando ele vai tentar se achegar lá do serpente, dizendo, ó, também sou um serpente, mostrando a tatuagem, o Joaquim já se intromete no meio e fala que ele só é amigo do Jughead e que é um playboyzinho lá qualquer, que nem é um serpente de verdade. Aí o Joaquim diz que se ele quiser se beneficiar de ser um serpente lá na prisão, que ele vai ter que fazer algo em troca. O Joaquim propõe que ele esfaqueie um dos gules para poder provar a sua lealdade aos serpentes. E eu achei isso ótimo, porque quem me acompanha há mais tempo já sabe que eu estava completamente indignada com esse lance de qualquer um poder ser um serpente. E, por exemplo, a Barry quis virar serpente só porque estava pegando o Jughead. A Cheryl quis virar serpente porque estava pegando a Tony. E aí eu estava achando isso muito banal, tipo, caramba, qualquer um pode ser um serpente. Então eu achei legal isso do Joaquim ter falado, ô, pera lá, né? Se você quer ser um serpente, você vai ter que mostrar que você de fato é um serpente e que não tá usando isso meio que só pra ficar bem aqui na prisão. Acaba que o Art não aceita fazer isso e o pessoal bate nele, os gules bate nele, né? Até porque os gules foram presos por causa deles, né? Vocês lembram daquele episódio que ele aposta uma corrida de carro junto com o Jughead contra os gules e ele acaba chamando a polícia que prende os gules, então ele acaba levando uma surra por conta disso. Eu achei muito do merecido, né, gente? Porque, poxa, ele foi X9, não foi? Então toma! Na prisão, a única pessoa que ele consegue se aliar é o Mad Dog, mas até o final do episódio ele acaba morrendo ou sumindo, né? Pelo menos contam pro Art que ele morreu. Se isso é verdade ou não, a gente não sabe. Durante esse período que ele tá preso, a gente vê que o Hiram, ele tem um poder muito grande em Riverdale. Ele é praticamente o senhor de tudo lá em Riverdale. Isso porque ele faz com que a vida na prisão do Art seja ainda pior do que ela já ia ser por si só pelo fato dele estar preso. Isso porque a gente acaba descobrindo que o Hiram e o diretor lá geral, sei lá, a gente percebe que eles têm uma parceria monstra. Isso porque, eu vou situar vocês aí no que aconteceu. O Art viu que ele precisava arrumar uma forma de se defender lá dentro. Ele sabia que ele não podia se aliar aos gules nem aos serpentes, porque nenhum dos dois lados queria ele por perto. Então ele acaba decidindo usar o que ele sabe de melhor, que é jogar futebol. Ele propõe que todo mundo se unifique numa só frente contra os guardas e que eles joguem futebol e que eles se tornem um time só, sem essa divisão de ah, você é serpente, ah, você é agulha. Ele foi super inteligente nessa ideia aí e acaba que o pessoal acaba meio que topando isso daí. E eles até chegam a jogar uma partidinha de futebol. Em uma das visitas que a Verônica faz pro Art, ele conta dessa ideia e ela acaba convencendo a Cheryl e as outras
outras vixens a irem até lá do lado de fora e fazer aquela dancinha super fofa para poder dar uma cheer up lá pros meninos, né, para poder animá-los pro jogo. Só que o Hiram acaba chegando no meio de tudo isso. É, logo em seguida que o Hiram chega, ele dá uns sinais assim que a gente vê, fica na cara que por causa dele o diretor mandou os policiais baterem nos meninos, porque ele usou esse ato de deles se juntarem pra jogar como um ato de protesto, rebeldia, e que isso não era aceito por lá. Só que assim, fica muito na cara que ele só fez isso por conta do poder que o Hiram tem sobre a prisão juvenil que o Art está. É, a gente vê também até o final do episódio que o diretor vai lá e conversa com o Art. Desde quando o Art é preso, dá pra perceber que o diretor tem uma certa simpatia, se é que a gente pode chamar de simpatia, pelo Art. Eu não sei se é uma coisa que parte do próprio diretor ou se é só o Hiram mexendo os pauzinhos nos bastidores. Eu creio que seja mais isso, do Hiram tá mexendo os pauzinhos nos bastidores. E ele fala pro Art que ele pode ser o novo Mad Dog. Que é esse Mad Dog? É, a gente não sabe exatamente, porque o outro rapaz que era o Mad Dog, ele era todo misterioso, ele tinha coisas que ninguém lá na prisão tinha. Tinha televisão, tinha som, tinha várias coisas e as pessoas respeitavam ele. Tanto que o Art até chegou a perguntar, tipo, nossa, como que você faz isso e tudo mais. Só que ele era todo na dele, não revelava muita coisa. Mas assim, é o que tudo indica, o Mad Dog é como se fosse, sei lá, um representante do diretor entre os detentos. Eu creio que ele deve ser uma espécie de X9, que conta o que o pessoal tá tramando e tudo mais. Eu creio que deve ser algo desse tipo. E o diretor fala pro Art, pra ele ser o novo Mad Dog, ele assume que tá em dúvida se o Art tem o que é preciso pra se tornar um novo Mad Dog lá dentro, mas que ele meio que tá disposto a ver se isso rola e tal. E, gente, a cara do Art ser X9 e contar tudo que tá acontecendo só pra se autoproteger, eu falo mesmo, é a cara dele fazer isso. Eu vou expor ela na internet. Eu vou expor ela. Eu quis terminar esse plot aí do Art contra o Hiram e tudo que tá acontecendo, pra depois a gente entrar nas outras tramas que são contadas nesse episódio. Mas tem todo esse lance aí, a gente sabe que o Hiram ainda tá se vingando tanto do Art quanto da Verônica. Mesmo o Art preso, ele ainda continua mexendo pauzinhos pra vida do Art ser ainda pior. E a gente vê a Verônica num embate com ele, ele proíbe ela de visitar o Art e tudo mais. Então, por isso tem aquela cena que a Verônica está com uma peruca loira super bizarra, porque ela vai visitar ele fingindo que é outra pessoa. É, falando um pouco mais da Verônica, ela recebe ajuda da Cheryl, que dá dicas pra ela das coisas que ela pode fazer pra tentar ajudar o Art a sair da prisão e tudo mais. Então, eu achei legal essa interação dela com a Cheryl desde a primeira temporada. Eu sempre ficava feliz quando tinham cena das duas juntas, porque eu acho que elas são bem parecidas em vários aspectos. As duas são personagens super fortes e que eu gosto de vê-las interagindo. É, eu concordo com todo mundo que tá criticando que a Cheryl tá muito de segundo plano nessa temporada. Nas outras temporadas ela também ficava em segundo plano, infelizmente. Só que ela tinha um plot, ela tinha uma história, ela tinha algo pra entregar pra série. E nessa temporada, pelo menos até agora, ela tá sendo muito coadjuvante. E as atitudes que ela tá tendo até agora não estão influenciando tanto assim na história central dessa temporada. O que é um tremendo desperdício de personagem, porque nós sabemos que a nossa Cheryl é poderosa e consegue sustentar a série muito bem se entregarem mais coisas pra ela. Tá tão bizarro que até o Ben e o Dilton, que eram dois personagens irrelevantes na série, estão tendo mais contexto e mais história do que a própria Cheryl, o que é muito ofensivo. Uma parte boa disso tudo é que eu já tinha comentado com vocês em um vídeo de teorias que eu achava que o Ben, ele ia estar envolvido em alguma coisa importante na série, porque desde a primeira temporada ele aparecia assim com quem não quer nada, aquele coadjuvantezinho, mas que tava sempre ali. E nesse episódio ele foi de fato importante, porque ele acabou sem querer nos dando algumas informações sobre o tema central dessa temporada, que é o lance lá do Rei Gárgula doidão.
o que que acontece, né? O Jughead e a Betty decidem investigar um pouco mais esse lance do que o Dilton e o Ben estavam fazendo lá na floresta, tipo, o que que era aquilo que eles estavam fazendo, afinal. E aí eles acabam descobrindo que tem todo um jogo por trás disso, que é a versão de Dungeons & Dragons pra Riverdale, como eu já tinha comentado com vocês em um vídeo meu de spoilers, que isso ia rolar. Então eles acabam lá na investigação que eles fazem juntos, descobrindo que a Ethel está envolvida nesse rolo todo e que tem um jogo de tabuleiro aí, meio RPG também, em torno disso tudo, que é a trama central da história. A gente ainda não sabe muito como esse jogo funciona, mas eu senti uma pegada meio baleia azul, sabe? Por causa por causa do negócio das pessoas morrerem enquanto estão jogando esse jogo, né? Todo mundo que participa do jogo, tanto o Ben quanto a Ethel, eles dão muito a entender que esse é um daqueles jogos que depois que você entra, você não tem outra opção a não ser seguir todas as regras do Rei Gárgula, porque senão algo muito ruim pode acontecer com você. Então eu senti uma pegada meio baleia azul lá, que o pessoal acabava se matando e tudo mais por conta disso. A gente sabe que o Dilton morre e o Ben acaba se matando nesse episódio, mas as últimas palavras do Ben antes de morrer me fez ver que as pessoas que jogam esse jogo, diferente das pessoas que jogam Baleia Azul, elas estão felizes naquele jogo, porque o Ben, ele fala, tipo, ele se mata em prol do jogo, porque ele quer estar no reino junto com o Dilton. Essas são meio que as últimas palavras dele antes dele se jogar da janela do hospital onde ele estava internado. Então, esse lance, essa crença dele de a gente vai estar tudo no mesmo reino, não sei o quê, me lembrou muito uma versão meio religiosa desse jogo, o que pra mim reforça que ele tem ligação direta com o culto da fazenda. Por que que eu acho isso? Não sei se vocês estão familiarizados com o conceito de seitas e afins, mas nos Estados Unidos teve o caso de Charles Manson, que ele foi o líder de uma seita e ele ficou conhecido mundialmente, foi um dos casos mais horríveis e bárbaros dos Estados Unidos. Ele fez uma seita com jovens, aonde ele tinha um poder tão grande, uma influência tão poderosa sobre esses jovens, que ele conseguiu convencê-los a matar pessoas, inclusive uma mulher grávida. Então, as pessoas que entram em seitas como essa, que parece ser a seita lá da fazenda, elas acabam ficando completamente submissas ao seu líder, a ponto de fazer coisas que a gente não consegue entender por conta do poder que o líder tem sobre elas. Elas acabam enxergando o líder como uma espécie de deus, uma espécie de líder espiritual bem poderoso, e por isso elas acabam ficando meio cegas e seguindo tudo que eles mandam. Então eu acho que esse jogo acaba tendo uma ligação com a fazenda de alguma forma. Eu ainda não consigo explicar pra vocês o porquê, mas todo esse conceito de eles estarem tão assim focados em seguir as regras do jogo me faz acreditar que tem relação com a fazenda. Esse episódio também esclarece que aquela visão que a Betty teve dos gêmeos sendo jogados na fogueira pode ter sido apenas uma alucinação, pelo menos é o que a irmã dela e a mãe acaba dizendo pra ela, e a Betty acaba concordando que isso pode ser real, realmente uma alucinação. A gente não sabe se isso é verdade ou não. Também temos a introdução da Evelyn, que é uma personagem que a gente já sabia que ia entrar pra infernizar a vida da Betty. Só que assim, tem uma cena quase perto do final que a Ethel tá contando um pouco mais sobre o jogo e começa a passar mal e a Evelyn tá perto. E o jeito que eles fazem assim a jogada das câmeras dá a entender que é como se a Evelyn tivesse fazendo algum pensamento assim pra Ethel, alguma mandinga, sei lá, e por isso a Ethel passou mal, sabe? Eles dão muito essa impressão de que a Ethel não passou mal por si só, que a Evelyn tem alguma coisa a ver com isso. Não sei se ela pôs algo em alguma bebida ou comida da Ethel e só ficou observando
pra ver a hora que ela ia passar mal, ou se é um poder místico, sei lá, que ela é uma bruxa, sei lá, gente, não sei. Riverdale tá todo com essa pegada meio sobrenatural, então é tudo possível, mas eu espero que até o final da temporada a gente descubra que não tinha nada de sobrenatural, na verdade, eram coisas que são cientificamente provadas, sei lá, sabe? Eu quero que seja um lance meio Scooby-Doo, igual tá todo mundo teorizando que pode ser que seja. Que a gente imagine que é um rolê sobrenatural e depois vem alguém com explicações dizendo que não, é tudo explicado, não tem nada sobrenatural. Porque se for só sobrenatural, eu não acho que eu vou gostar. Outra parte, assim, muito importante que acontece nos minutos finais do episódio é a cena que a Hermione reúne todos os pais e começa a conversar que tá acontecendo mortes, que as crianças estão jogando e tudo mais. Ela dá a entender que os pais já passaram por uma situação parecida que o pessoal tá passando agora por causa do jogo. A gente sabe que isso vai ser o gancho pro episódio 4, onde vai ter um episódio de flashback, aonde a gente vai descobrir de uma vez por todas o que é esse jogo, né? O que, que ele faz, onde ele vê, como ele sobrevive e se ele tem de fato uma relação ou não com o lance do culto da fazenda, mas que pra mim, como eu disse pra vocês, tem sim, até porque teve o lance lá da Evelyn supervisionando as coisas que a Ethel tava falando e tudo mais, então ou ela só é uma stalker ou ela tava cuidando de ver se a Ethel ia revelar algum segredo aí que as pessoas que não fazem parte do culto não podem saber, sei lá. Mas eu quero saber a opinião de vocês, o que vocês acharam desse episódio, vocês concordam com as coisas que eu falei do lance da seita e tudo mais? Espero que você tenha gostado do vídeo, não se esqueça de comentar aqui qual foi a sua parte favorita do vídeo e também do episódio, que eu vou adorar saber. Um beijo e eu espero você no meu próximo vídeo sobre Riverdale.